Sansão. Sansão. Acorda. Acorda. Vamos levantar. Vamos. Vamos. Acorda. Acorda. Olha. Acorda. Acorda, Sansão. Acorda. Ô, Jason, esse gato é um abusado, cara. Acorda. Sansão. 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 Acorda. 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 Acorda pra levantar, não é pra deitar mais um pouco. Levante. Levanta. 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 Ligeiro, antes que eu traga a Maia aqui. Ligeiro, levanta, vamos, vamos, eu tenho que arrumar a cama. Vamos, levante. Vamos, levante. Vamos, minhoca. Levante. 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 Ligeiro. Levante. Vamos. Não dá pra acordar ele, Joyce. Ele não quer acordar. Você vai arrancar meu edredom. Para. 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 Levanta. Levanta. Levante. Levanta, preguiçoso. Levanta, preguiçoso, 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 veio. Oh, mãezinha. 1,5 metro de gato. Ainda me chuta, filha da mãe. Vamos, levante. Levante. Bora. Levante. Levanta daí. Levanta daí.
Vamos. Gata, eu vou te esganar, gata, eu vou te bater. Levanta. Já se ele tá fazendo frescurite, mas não levanta. Sansão. Ui, que medo. A mãe de gato, a gata não gosta, que me judia dela. E mas o colega que ela é bicho e gosta de ti. Sansão. Então, quanto mais se judia, mais feliz assim. Felicidade do Sansão é de apanhar. Agora levanta. Vamos. Levante. Levante. Vai lá, ô coroinha. Eles querem ver quem que sai primeiro. Vamos acordar, vamos acordar. Tem que levantar. É sexta-feira santa, não é sexta-feira feriado para gatos. É abusado. Não. Vou ficar pegando meu edredom. Mas esse gordo, olha. Esse gordinho aqui não tem jeito. Ali fora. Ele fica mexendo com ela. Quer deixar ela sair? Depois a gente dá um banho nela. Não, só um pouquinho. Ela deixa